Rio, é muito jet ski, é, launches. Nós esperamos a escuna para viajar na Rio. Ok, jet skis. Nós on board. Prontíssimo para viajar aventura. Muito linda, é atrás de nós, uma loja mais perto. Bonito aqui, restaurante. Nós temos restaurante perto na Rio, distância mais marinas e restaurantes barzinhos. Maravilha, lugar mais melhor você imagina, absolutamente fantástico.